galera do YouTube, hoje tem que para mais um vídeo. E hoje eu tô com o João. Aí galera, ó, também não tem um canal, mas não tá sem vídeo. O outro ano vamos fazer uma Pro League de 8 balpão. Se inscreve lá, o canal é João Melo. Já deixa uma like. inscrevida lá. Like. No ano que vem, um like. E vamos lá. Aqui ó, vamos fazer isso aqui ó, que eu acabei de fazer aqui ó. Quando você for pegar seu celular aqui ó. Até eu vou limpar aqui, ó. Vamos fresquinho. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Eu vou dar um zoom. Vamos fresquinho. Aqui, ó. Vou dar até um zoom aqui, ó. Vou dar até um zoom. Carvão fresquinho. Carvão que tá alimentado já. Aqui é neném, ó. Filho do fogo. Outro carvão aí que o João tá mexendo. É claro. Carvão fresquinho, eles é quente e pode prejudiciar a saúde. Que bosta eu tô falando? Que bosta. Que merda. É lógico que é prejudicial a saúde, João. É lógico. Bora. Quebra! Ah, quebrei. Gente, pedem uma atualização dos adultos. Que merda que eu tô falando? Tá bom. Jesus! Como eu tenho 14 anos, eu que faço esse serviço, porque eu sei que o fogo é muito perigoso. Só porque eu tenho 8 anos, você vai mexer nesse capiroto? Que merda, Puta que pariu. Eita! Quem vai essa desgraça? Ó, Vai, fala. Oi. ai que é isso aqui. Quebra, sai daqui, Satanás. Ó, que eu tô falando aqui. Sai daqui, Satanás do capiroto. Aí o Richard aqui, não? Aí, ó. Você tem canal? Você tem canal? Não. Pô, tu vai comer. Cadeira, Richard, fica aí. Caramba. Gente, a gente tá aqui, ó, numa cadeirinha. Não sei por de madeira. Prejudicial à saúde. É. Fica com fogo. Você, ó cara, tô falando. Que merda que eu tô falando. Com licença, meu campo, por favor. Que merda que eu tô falando. Preciso ver. Ô, eu tava aí nesse lugar. Ai, Ô, tava nesse lugar aí. rapaz. Que? Carvão, você faz isso. Mas Na casa do Noel. Na casa do Noel. Carvão fresquinho, mano. Saindo dali. Fala alguma coisa enquanto eu tô fazendo carvão. Gente, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e... Gente, todos os vídeos meus não são patrocinados. E, gente, pensam... Tu tá precisando de patrocinador? Meu patrocina. Eu precisava do Amino. Patrocinado pelo Amino. Muito bem. Gente, esse vídeo é patrocinado pelo Amino e agora vai ser A minha mãe tá me chamando. Não mexe nesse daqui, que senão Esse aqui tá quente? tá quente. Encosta o dedo aí. Não faça isso. Que? Não, tô gravando. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu.